E aí, família, uma pizza simples, fácil de fazer. Pizza de liquidificador. Ó, coloquei as misturinhas, tudo que eu tinha aqui na minha geladeira. Acabei de fazer, acabei de montar ela. É de calabresa, bacon, queijo. Tudo que vocês estão vendo aqui. Agora vai acabar de ir pro forno. Depois eu voltarei mostrando pra vocês, ok? Beijos!